Que você falou? Você não quer tomar uma cerveja? Mas agora é 8h10. Então. Da manhã. Ô, vô, você sabe que dia que é hoje? Hã? Você sabe que dia que é hoje? É, daqui a pouco nós já vamos sair, ó. Pra onde? Na missa. Pra missa. Você não vai? Eu vou. Uhum, então. E você quer tomar cerveja? Hã? Você quer tomar uma cerveja antes da missa? Ou por depois? Mim, por mim, depois da missa também é melhor, né? É, eu acho. Pelo menos isso, né? Não é importante? Então, beleza. Então, depois da missa, tudo bem? Tá bom? Tudo bem ou não? Hã? Pode ser. O que você falou? Você não quer tomar uma cerveja?